Pessoal analisando qual é a melhor foto tirada dos gatos fazendo coração com rabo parte 1. Não saia, por favor, você não sair, obrigado. Vamos para o vídeo. Maravilhosos. Eles são muito lindos. Você tem também um precioso após eu tenho e você. Eu não acredito nisso, pessoal, então tchau para vocês.